Lixo. Verdade. Ouço passos. Tem bem. Nossa, que estouro. Sapão na esquerda. Nossa! Só tapinha do pai. Sapão. Não, eu vou tirar a cara. Né? Se passar é nosso. Nossa. É nosso. Nossa, eu tô até cansado já de uma partida que eu joguei hoje. Essa é a mochila que eu levei nas costas. Estão aqui ainda no cimento. Te voltando agora, mano. Já. Mais um cimento. Ai, minha. Os dois aqui. Ai, que lixo! Verdade. Bora então, né? Dá pra ganhar, dá pra ganhar. Sem medo de ser feliz. Sem medo de ser feliz. Dá pra ganhar ainda. Tem um arco. Um arco, só os dois tacando, hein? Mano, eu não tô aguentando, velho, na moral, velho. Mano, tem nada de sapão, velho, acho que é fake. Tem fundo aqui. Nada de sapão. É, vamos marcar recuado da B também. 96, tem no fundo. É. Tem água aqui. Taxa trouxa. 97. Nossa, mas tá derrotado, hein? Só recuo. Ai, meu Deus. Aí você me mata, hein, Pena. Um cimento. Onde que tem um Pokémon pra eu capturar? Bomb. Login, vai estar tá aí pra direita, velho. Aí, tipo, bem retinho aí embaixo. Tava cimento o último. Sim, boa, defusa, defusa. Ah, vocês estão defusando, você é louco. Eu só vou deixar entrar, né? Nossa. Tem um aqui. Pimenta eu deixo pra... Pimenta é meu, galera. Deixa era entrar. Um. Tem aqui, mano, ainda. Pra ligaciona. Ih, Login pegou as... Que passa, né? Login, carrega o papai, vai. Tem arma onde? Tá aqui, velho. Tá cimento, cimento. Nossa, mas essa cara tá fundo, né? Meu Deus, o cara tá fazendo aí. Ai! Mano, você tá olhando liga, né, ô Contexto? Tô olhando liga. Tem arma aqui no fundo, velho. Você não quer vir pegar, não? Tá bem? Tá bom, então. Tô bem, tô bem. Tá à vontade? Precisa de água? Preciso, ressaca. Ressaquinha braba. Final de semana. Os caras vão nem vir, mano. Ele vai vir daí. É, eu tô de olhando no fundo lá, mano. Medo de tomar. Sentindo que eu vou levar facada ainda. Com medo também. 16 segundos esse trouxa. Mano, era onde eu tava mirando mesmo. É rush bem, então. Pelo cimento ou pelo sapo? Três sapão, sapão e dois cimento. Três sapão. Os três primeiros da sapão. Eu ah, tô vou me ferrar.
devendo. Ah, eu tô terceiro ainda, vou ter que sapão ainda nessa porra. Ah lá. Nossa. Aí, só tomei uma. Ele já foi pro céu. Deixa eu ver se ele liga. Okay. Deixa eu pegar o pé. Nada fundo até então. Esse barulho. Nossa, gente. Tô conseguindo botar pra esquerda aqui, mano. Não consegue, né? Ô, Cássio, aqui nós... Roda. Pode ter mais um, pode ter mais um. É outro, né? Mais rápido. Dentro do bombe, velho. Matar esse daí, galera. Água, miada. 7. Último bombe A, miada, né? Menos 33. Ah, vou dar aquela marotada aqui na madeirinha. Ah, gente! Nice. Fui recarregar, o cara já tava aqui, mano. Não consigo pegar C4, velho. Peguei, galera. Liga. Tudo sob control. É, pistola deles. Boa, não tem BR. 07, gamer. Caralho, Pena, para de matar, desgraçado. Chegando. Mano, esse cara tá guardando. Pior que eu jogo tão mal, velho, que eu nem vou reclamar. Acho que esse cara foi, mano. Oh, como faz o pezinho aqui, Pena? Que pé? Mano, é que você tem um pulo que você faz aqui, tá ligado? Você já viu? Você tá... Gente, onde esse cara tá? Ah, sei. Eu sei qual que é, mas não sei faz. Fake global. Será que é aqui? Nossa, ah, o cara maratou em nós, hein? Toma cuidado que eu acho que... Oi, meu chapa. Tá aqui. Sabia que ele tava ali. Ai. Onde? Seco. Banco. Bombe, bombe, bombe. Boa. Deixa ele. Passa pano pra mim, Lili. Nossa, errei. Errei a... Nossa, você acertou em mim, velho. Ainda bem que eu saí na hora. Boa. Achei que eu ia errar ainda esse cara. Falei, eita. Ai, me acertou, hein. Tem liga, manotada. Opa, essa bem que foi errada. Tá na smoke, né? Nossa, na... Nossa, fundo, fundo. O Pokémon foi capturado com sucesso. Vou pegar uma aqui. Tinha fundo aí, ô Pena. Caminhão. Foi mal, foi mal, foi mal. Te travei, né? Eu tenho um probleminha. Clutch, hein? Gente, onde esse cara se enfiou? Eu ia passar a faca. Confia na... Esse cara vai dar o fake mesmo? Nossa, velho. Por que eu não passei a facada nele? Nossa. Não é garantir, garante.